Eu não tenho muito mais tempo, eu sei. Passei 17 anos trabalhando nisso, planejando, construindo a Monarch, porque sabia que ia acontecer. E sabia que não dava para impedir isso. Mas o que construí está sendo usado contra mim. Que sentido faz salvá-los se não posso confiar neles? Eu tô me entregando à dor e à raiva. A doença tá progredindo. O RCC me custou tanta coisa, mas consegui dominar o poder dele. Com ele, meu plano vai funcionar. Com ele, poderei manter a luz acesa em um mundo de trevas. Senhor Serene, peço desculpas, trago o relatório sobre a limpa do laboratório do Dr. Kim. Me encontre no meu escritório, soldado. Irei assim que lacrar a câmara do RCC. A explosão do laboratório, meus tratamentos, tudo isso já era. Vamos começar aos poucos. Lacre a câmara. O regulador do campo de Cronon, a medida de resposta que o William tanto ama. Ela precisa ser protegida, custe o que custar. O protocolo salva-vidas depende dela. O RCC já está protegido. Ah, senhor Serene, vim ao seu escritório. Daqui a pouco eu chego. Desligando. Esse soldado não faz ideia do quanto eu tô próximo do fim. Não tenho medo da morte. Tenho medo de virar o inimigo. E do que isso significaria pra mim e pro plano. Consigo até sentir isso infestando meus pensamentos. Thank you.
Não sei mais em quem posso confiar. O Martin Hatch. Ele me usou esses anos todos. Até que ponto vai essa traição? Quantos traidores tem além dele? Eles queriam que o protocolo salva-vidas desse errado. Por quê? Qual a intenção deles? Senhor? Já vou falar com você. Eu passei anos no passado, vivendo a segurança de saber o que ia acontecer. Anos de planejamento, construção. E essa é a hora da verdade.
Relatório? Senhor, você mandou a gente vasculhar o laboratório demolido. Os seus tratamentos foram destruídos, mas sobrou um. Parece que a embalagem está quebrada, mas não achamos mais nada. O tratamento está aqui, para quando você estiver pronto. É um dos meus tratamentos. Mas ele foi danificado. É seguro utilizá-lo? Senhor? Não entendi. Ou é uma armadilha? Outra traição? O tratamento me deixará mais fraco. É isso que eles querem? Será que posso confiar em algum deles? Não sou um traidor. Somos iguais agora. E preciso da sua ajuda. Posso me concentrar na missão. No protocolo salva-vidas. Ir até o final da história. Ainda tenho alguns aliados confiáveis. Você precisa entender que não vai me afastar do RCC. É sua última chance de ir embora, Joyce. Liam Burke. Ele lutaria pra defender a gente, pra atrasar o Jack. Talvez o plano ainda dê certo. Todos vocês me traíram. Garantiram a minha derrocada. E agora... farei o mesmo com vocês. Meu mundo será a renovação. Meu mundo conhecerá o equilíbrio. Caos. Tá dando errado. Eles estão conspirando contra mim. Estão lutando entre si. Você precisa ir até o escritório do Serene. Ele tem acesso direto ao RCC. Beleza? Se o Joyce consertar a ruptura, ele conserta o mundo e vai todo mundo feliz pra casa. Charlie Wincott. Mais um com a cabeça fraca. Um traidor que foi pro lado do Jack. Posso fazer eles sofrerem. Todos eles. Senhor? Obrigado. Eu já vou descer. Dispensado. Sim, senhor. Me sinto mais focado, tranquilo, mas não vai durar muito.
Terei que ser rápido. Enquanto ainda dá tempo. Piscina de Bradbury. O Paul Serene está instável. E quanto aos meus tratamentos? Ele desencadeou uma catástrofe. O campo de Joyce pode implodir dentro de 8 horas. Tem a chance de consertá-la, mas prefere não fazer isso. Ele prefere deixar as coisas acabarem. E é aí que nós entramos. Boa noite, Dr. Amaral. Faltam 5 minutos, Sr. Red. Eu vim libertar você, meu amigo. Está na hora de você se juntar aos outros. De retornar ao infinito. Mas o que me incomoda é quem os colocou no laboratório do Kim. Ela fez uma visita, minutos antes da explosão. A Sofia é leal. Se a ruptura estiver ocorrendo agora, eu devo isso a ela. Dr. Holden, o protocolo foi iniciado. Lee? Tem informações sobre o Martin Hatch. Eu quero ele preso imediatamente. Doutora Amaral, você está ferida? Cadê o Paul? Eu preciso falar com o Paul. Por aqui. Paul. Sofia. Você o iniciou? Você tinha razão, estava na hora. Paul, você fez seus tratamentos. Você não pode ficar sem eles. Precisa ir para o salva-vidas. Não, você precisa vir comigo. Tem que começar as coisas, precisamos de você. Vai lá. Tá bem? Vai na frente que eu te encontro lá. Comandante Pierce, prepare o helicóptero. Preciso ir ao centro de natação. É pra já, senhor.
lá, querida. Status de defesa? Ativo? O quê? É bem embaixo de mim. Fiona! Atende, atende, atende! Vai logo, vai logo! Vai logo, atende! Atende! Bert, eu não sei se pode me ouvir, mas aqui é Fiona. Eu preciso de ajuda, me escuta. Bert, aqui é Fiona. Você tá na escuta. Fiona Miller? Sim, sim, é ela. Aqui é o Jack Joyce. A Beth me falou que estão juntas. Você pode ser minha última aliada. O que aconteceu? Serene. Oh, não. Eu não pude fazer nada, mas Fiona, uma coisa nós podemos fazer. Preciso encontrar algo que o Will chamava de medida de resposta. Tem 12 lados, pequeno e metálico. Como uma bola de futebol. O RCC. O quê? O regulador de campo de Cronon é a medida de resposta. Então ele pode consertar a ruptura.
precisamos conversar. Olha, eu tava errada, tá bom? O Jack Joyce, nós... Ele consegue usar o RCC para consertar a ruptura. Temos que levar o aparelho até ele. O RCC é o que tá energizando esse lugar, Fiona. É, eu sei, mas eu falei com ele. Eu falei com o Jack Joyce. Ele precisava disso. Se você deixar o Joyce usar o RCC, será o fim do salva-vidas. Não, escuta, não é. Olha, isso essas não pessoas é. Aqui vão achar a solução, vão consertar a ruptura. É isso que você essas queria, pessoas, não era? Essas pessoas, isso é a Monarch, tá bom? Foram eles que nos colocaram nessa. Você acha que eles dão a mínima pra nós? Você sabe o que tá me pedindo, né? Então, qual é o plano quando chegarmos a Monarch? Precisamos encontrar uma entrada para o salva-vidas. Leon, o que você está fazendo? Leon, para! Senhor? Senhor? Liam Burke está tentando invadir a Monarch. Vem! Vem! Você tá, mas... Jack, aqui é o Charlie. Escuta, tá no topo da torre da Monarch. Siga as minhas instruções. Exatamente. Jack. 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 Fiona, Jack. Para. Não, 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 não. Bom, aquela área lá em cima é protegida demais. Ele não vai conseguir entrar lá. Ei, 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 espera! Espera. Eu preciso terminar isso. Eu sei. Mas sou eu que tenho que ir. As defesas do RCC. Ele nunca vai conseguir passar por elas sozinho. Só eu consigo. Olha, você tem que ficar aqui. Você seria realmente útil. Eu sou um peso morto. Sou só um chaveiro de luxo. Por que você não deixa outra pessoa salvar o mundo? Tá bom, heroína? Todo mundo precisa de TI, Charlie. Vai se foder. Ei, Charlie. Gostei do encontro. Eu sei. Você sabe quem eu sou? Nos conhecemos. Você é da equipe de elite da Monarch. O que me disseram é que é um traidor. Não sou um traidor. Eu sei o que você quer. Está protegendo o que é seu. Quero proteger o que é meu. Somos iguais agora. E eu preciso da sua ajuda. E você precisa da minha. Você está procurando salva-vidas, não é mesmo?
E você sabe o que estamos enfrentando. Eu tenho uma equipe aqui embaixo. Eles vão consertar a ruptura. O tempo vai prosseguir. Mas não se o RCC não for protegido. RCC? É a nossa chave. É o que torna o salva-vidas possível, que o energiza. Mas meus inimigos querem destruí-lo. Você pode mantê-lo seguro. E quando tudo terminar, sua mulher pode estar esperando por você. Eu posso levá-la comigo. Ela vai sobreviver. Liam, do que ele está falando? Deixa eu só. Pense no que acontecerá se nós estivermos lá embaixo desprotegidos. Nenhum de nós estará seguro. Preciso que vá com ele. Ele vai te levar para o salva-vidas. Eu vou te encontrar quando isso terminar. Vai. Emily, vai. Vai com ele. No topo da Torre da Monarch, você encontrará o RCC e um traje de combate. Você não precisará de mais nada. O que seu marido está fazendo por você é admirável. Você não acha? Eu pensei que soubesse quem ele é. Nenhum de nós realmente sabe quem somos. Subsolo 5. Meus amigos, nós mudamos as coisas. O mundo, o universo. Somos os primeiros seres poderosos o suficiente para desfazer a trama da qual fazemos parte. E agora precisamos acreditar que somos poderosos o suficiente para arrumar as coisas novamente. Todos nós fizemos sacrifícios, cada um de nós fez sacrifícios. Mas não estamos aqui para trabalhar apenas para nós mesmos. Estamos aqui por nossas famílias, pela humanidade. Para mudar a história, para fazer a história aqui e agora. Tenho que resolver uns outros assuntos, por isso não estarei com vocês. Mas eu sei que terão sucesso.
isso aí. Consegui. Joe, desativei as defesas. Agora é com você. Manda ver. Fica longe dessa porra! Eu não posso! Pra longe dessa porra! Burk! Vai! Pra longe! O Joyce precisa disso. Joyce? Ele pode consertar a ruptura, Linha. Você precisa dar o fora daqui. Eu não vou embora daqui. Sai daqui! Eu não vou embora daqui! Você vai ter que me matar! De uma vez por todas, você vai ter que me matar, Linha! Porque nesse momento, eu não tô pensando só em mim mesmo. Você não sabe o que Joyce vai fazer. Não, eu não sei. Mas eu tenho fé na Fiona. E ela acredita no Joyce. Então eu tenho que acreditar também. Pensa bem. Se consertar o salva-vidas, salva sua esposa. Se consertarmos a ruptura, salvamos o mundo. Ok? Então vai. Você pode me matar. Não vai fazer diferença nenhuma. Mas se você matar o Joyce, a gente... Suas percepções, Liam, estão distorcidas. Esse mundo que conhece está acabando. Mas o fim de um mundo é apenas o começo do outro.